Senhoras e senhores, bem-vindos ao novo quadro do canal Xbox Memories. Beleza, pessoal, Zé Lima para o canal, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Continuando aí a nossa gameplay de Alice Madness Returns, episódio de número 17. Vamos ver se a gente passa essa bagaça aqui, né? Ai, cara, tá muito tenso essa parte, velho. Então vamos lá. Deixa eu pensar. Será que se eu for vir pra cá? Aê, caramba, velho. Porra, mano, de prima, velho. Likezinho aí, pessoal, pela vitória merecida, hein? Show! Opa, tem um secretinho aqui. Ah, peraí, só um minuto. Deixa eu só colocar meu celular pra carregar aqui, pessoal, rapidão. Aí. Pronto. Caraca, velho. Achei que eu não ia conseguir, não, meu. Sai daí, cara. Olha o trem. Aí sim. Bom, tudo indica que é pra cá mesmo. Ah, beleza. Até parece que é tão pesado assim, né, esse coelhinho. Ô, burro, por que que eu estourei, mano? Ixi, isso aqui é o bichão mesmo, hein? Ah tá, esse aqui é o das costas, né? É daí, ô, forgado. Bom.
Ai, caraca, velho, quase morri, maluco. Ah, não, mano. Que mentira, velho. Que mentira feia, cara. Olha, olha. Hypercat. A porquinha aqui é pra gente dar continuidade. Ah, não, é só uma memória. Ah, beleza. Ah, não, uma cestinha de dentes. Cadê o trem? Ui, ai, ai, ai. Ah, tá, achei que ia morrer de novo. Eu não acredito. Oh, nossa, que sorte, cara. Pelo amor de Deus. Vixe. Vixe, vixe, vixe. Ah, para de ser burro. Tá, eu medo de descer aqui e não ter nada. Tem uma alavanca, mano. Ai, caramba, velho. Quase. Bom, não sei se era isso, mas deu certo. Abriu a porta. Boa. Agora a gente tem que fazer o oposto. Certo? Beleza. Ah, não, cara. Grila. Ah, não, matou o outro. Ah, moleque. Aí sim, hein? Alô, Romora. Vamos pro mundo real. É isso? Acabou o cenário? Onde tem aquele povo feio pra caramba? Locked rooms. Her room was further from the fire than mine. Smoke could not have killed her.
She never locked her door. And besides, she knew another way out of the house. Out of the window. Someone incapacitated or killed Lizzie. Then locked her door, then took the lamp downstairs and started the fire to cover up their crime. Their plan was to kill us all. Bom, a gente já tem 4 chaves. São 5, se eu não me engano. Parece que essas chaves aí são as chaves da lembrança dela, né? Eita! Já começamos, cara. Nem fomos pro mundo real, não. Confront what frightens or offends you. Reckless or insulting talk should never go unchallenged. Não quero saber o que você tem pra... Ai, meu Deus do céu! Que medo! Sai daí, eu... Ui! Nem deu pra ver que era esse. Sai daí, cara. Beleza, liberou aqui. Looms large in your dreams, Alice, but cake occupies a special place. Never rejected dessert, I suspect, nor tea if cake was on offer. Olha! Ah, beleza. Caramba! Para de ser burra, Alice. Oh, meu Deus. Faz eu passar vergonha, não. Ah lá, não sobe. Olha. Ah, não vale a pena não. Oxi.
Oi, que susto! Labirintão, moleque. Eita! O bicho me trouxe dano aqui, cara. Aí não, hein? Ah, velho, vou ter que virar saiadinho só por causa desse bicho. Trava a mira! Burra! Aê, caramba! Bom, tamo indo no lado certo. Show de bola. Aí vem. O chão tá na captura. Nossa, aí sim, hein? Caraca, velho. Virei um Megazord, mano. Puta que da hora, mano. Olha isso, que show. Mano, adorei. Olha. Dá uma pisadinha. Olha isso, que da hora, mano. Ah, eu queria matar mais bichinhos. Regaça essa desgrama xadrez aqui. Oxi! Vamos fermar dente. Tem o número certo, né, de...
vidente que vem, né? Toda marrenta, né, velho? Que da hora, cara. Eu curti muito. Se o jogo terminasse agora, eu ia ficar satisfeito. Ia terminar muito bem. Ah, chega, né? Já tá repetitivo. Eu só quero saber dos dentes. Mano, dente pra caramba a gente pegou. Vou dar mais uma pisada aqui pra eliminar. Tá, e como é que a gente vai aqui, ô burro? Fiz no coração. Eita, velho, mas já tá indo pra rainha, pelo visto. Tô me sentindo o King Kong misturado com o Ultraman. Nem pra ver. Filhas do controle estão fracas. Estava demorando. Por favor, vai embora. Unwelcome visitor return from whence you came. Ele, até a voz da bicha tá de Satanás. Cheguei. Agora ela encolhe.
Nossa, que show. Pessoal, vou encerrando, beleza? Muito obrigado pela presença. Não se esqueça de deixar aquele likezinho. Um abraço a todos, até a próxima. Valeu, valeu.